Olá, alunos da EJA, bem-vindos a mais uma aula de ciências. Eu sou a professora Karine Brandão. A nossa aula de hoje tem como tema zoonoses. O que são? E aí, eu relembro a vocês, né, que nesse momento nós estamos estudando, dentro daquele bloco de temas geradores, né, o tema gerador saúde. E a gente vai entender um pouco também qual a relação das zoonoses com a saúde, certo? Para dar, então, as boas-vindas a vocês, né? Eu apresento aqui mais uma mulher na ciência, né? Brasileira, né? A professora colaboradora da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, escritora de livros em sua área, né? Tem experiência na área de linguística, com ênfase em fonologia, área que vem sendo. Que vem desenvolvendo suas pesquisas e é considerada uma das mulheres pioneiras da ciência no Brasil, a professora doutora Leda Bisou, tá? Então, nós estamos aqui cada dia mais vendo mulheres na ciência, mulheres falando sobre ciência e fazendo ciência, né? E o quanto é bom para nós termos representatividade, para lembrarmos e conhecermos um pouco mais sobre essas cientistas que fazem parte do nosso dia a dia e que são principalmente, né, aqui brasileiras, né, são representatividades não tão distantes, não de outros países, de outros lugares, não, daqui, né, da nossa terra, do nosso país. Para nossa aula, eu trago essa música Abelha, né, de João Bosco e Vinícius, e ela diz o seguinte: como uma abelha pousa numa flor, mansa, você chegou me dando amor. Como uma abelha ferroou meu coração, deixou saudades e o veneno da paixão. Como pode, chegou em pouco tempo, suave como vento, me deixou assim. Como pode, mais veloz que o pensamento, dominou meus sentimentos, fez parte de mim. E aí, Pro, o que é essa música falando sobre a abelha, né? Sobre amor, tem a ver com a aula de hoje, que são zoonoses. E a gente vai entender um pouquinho mais por que que a gente está falando sobre abelhas, sobre uma abelha que chegou, né, que pousou como uma flor e que depois ferroou o coração dessa pessoa, né? E o que que tudo isso tem a ver com ciências e o que que tudo isso tem a ver com a nossa aula de hoje falando sobre zoonoses. Objetivos da nossa aula: aprender o conceito de saúde indo além da definição de ausência de doença. E aí, aqui nesse momento específico, a gente vai estar observando e entendendo o quanto que as zoonoses impactam na nossa saúde, né? Pensando numa saúde individual e coletiva, tá? E conhecer as principais zoonoses que existem aqui no nosso país, no Brasil. E aí, essa charge, ó, uma serpente, né, aqui, enrolando esse ser humano, e ele diz, ó: você não sabe com quem está se metendo. Sou o homem, animal mais perigoso do planeta. Olha só, por que que o animal, né, nessa charge está sendo considerado o ser humano, o animal mais perigoso do planeta? Porque nós, infelizmente, estamos cada dia mais impactando negativamente o nosso planeta, né? Gerando poluições, gerando impactos negativos, destruições, diminuindo a diversidade, né? Matando outros seres vivos e tudo isso por diversos motivos e por conta dessas nossas ações. Nessa charge aqui, o homem, né, o ser humano é considerado um animal mais perigoso do planeta. Mas minha pró, tá bom, você contou um bocado de coisa, você já falou aí dos objetivos, você já disse pra gente que tem talvez alguma coisa a ver com a abelha, né? Mas o que que é uma zoonose, afinal de contas? As zoonoses, né, pensando nos conceitos, as zoonoses são doenças infecciosas transmitidas entre animais e pessoas. Então, são doenças que são transmitidas de animais para nós, tá bom? E os causadores dessas doenças não necessariamente são os animais vertebrados que vão nos transmitir a doença, mas, na maioria dos casos, vão ser o quê? Bactérias, vírus, parasitas, tá? Fungos que podem, né, envolver agentes convencionais ou não convencionais, tá bom? E aí, minha pró, qual a relação então desses animais, né, que vão contaminar a gente
transmitir essas infecções para nós e esses causadores é que, muitas vezes, o processo de transmissão dessa doença, dessas doenças, né, elas vão ser geradas, gerenciadas por outros seres vivos, tá? O que que acontece? Muitas vezes, os patógenos, né, eles vão ser transmitidos através de animais, como cavalos, gatos, ratos, cachorros, insetos, né? Como os mosquitos da dengue, por exemplo, o Aedes aegypti, ou um carrapato, né? Todos eles vão estar relacionados com a transmissão, né? E essa transmissão, elas podem se espalhar para os humanos por meio do contato direto ou através de alimentos, água ou meio ambiente, tá? E aí, por conta disso, como existe aí uma relação de animais, né, que de alguma maneira vão gerar, né, essa transmissão e essa infecção, né, essa doença para nós seres humanos, por isso que nós chamamos de zoonoses. Esse zoo, lembra de zoológico, né? Esse zoo vem de animais, tá bom? E aí a gente tem que compreender que as zoonoses, elas são problemas de saúde pública, né? Elas são problemas que envolvem, né, a saúde coletiva de todos nós na sociedade, tá bom? E aí, por isso que a gente está estudando as zoonoses aqui, né, nesse tópico, né, nesse tema gerador, falando sobre saúde. E aí, então, a gente precisa entender alguns conceitos importantes antes da gente ver realmente quais são as zoonoses, né, as mais comuns, as mais populares que nós temos e no nosso dia a dia. Porque às vezes a gente encontra e a gente sabe e conhece várias zoonoses, mas a gente só não sabia que o nome, né, geral, vamos dizer assim, para essas doenças são zoonoses, tá bom? Mas antes da gente chegar nesse tópico, nesse ponto importante, a gente precisa entender aqui algumas coisas, alguns conceitos importantes. O primeiro dos conceitos importantes são vetores. O que que são os vetores, minha pró? Os vetores, eles vão ser os organismos que podem transmitir doenças infecciosas entre os seres humanos, de animais para humanos e vice-versa. Quem são esses vetores? Esses vetores podem ser mosquitos, carrapatos, pulgas, tá? Às vezes gatos, né? Às vezes outros animais domésticos, né? Podem ser esses transmissores, esses vetores, tá? Então, quando a gente fala de vetor ou de transmissor da doença, ele não é o causador da doença. Ele é quem transporta o ser vivo que causa a doença, né? O patógeno, a bactéria, o fungo, o vírus, que vai causar a doença em nós, seres humanos, tá bom? E aí, existem também os agentes. E aí, quem são os agentes? Os agentes vão ser os seres vivos causadores da doença. E aí sim, o vírus, a bactéria, o fungo, os protozoários, né? Se a gente pensa, por exemplo, na dengue, tá? A dengue é uma doença, certo? A dengue é uma zoonoses. Mas quem causa a dengue? Quem é o agente causador da dengue? É o vírus da dengue, ok? Mas quem é o transmissor da dengue? Quem é o vetor da dengue? Aí vai ser o quê? O mosquito Aedes aegypti. Estão começando a entender a diferença entre transmissor e vetor e o agente causador da doença? Tranquilo? E aí, nós vamos para o terceiro conceito, que é um conceito também muito importante para a gente entender um pouco mais sobre as zoonoses, tá? Que é o conceito de hospedeiro. E muitas vezes o hospedeiro também ele pode ser chamado de reservatório animal em alguns casos, tá bom? Mas o hospedeiro, vamos pensar, quando a gente vai na casa de alguém e a pessoa diz assim, nossa, que pessoa hospitaleira, que pessoa, né, que sabe hospedar o outro. Então ela vai receber na sua casa alguém, certo? Aí a gente vai trazer essa ideia, tá? Para cá, para o nosso corpo, né? Para os seres vivos. O nosso corpo, o corpo de outros animais, acaba se tornando a casa, né? A nossa primeira casa e a mais importante, que é o nosso corpo, certo? E aí o que que acontece? Muitas vezes o nosso corpo, ele se torna a casa, né, de alguns seres vivos que causam doenças. De vírus, de bactérias, de fungos, de protozoários.
de alguns protozoários, ok? Então, acaba que o nosso corpo, as nossas células se tornam os hospedeiros, que vão ser o quê? Vão ser os seres vivos que vão receber, oferecer abrigo, oferecer alimento, né? Não necessariamente de bom grado, por escolha própria, a esses seres vivos parasitas, né? Então, o que é o hospedeiro? Trata-se de um ser vivo de qualquer espécie que oferece, em condições naturais, subsistência ou alojamento a um agente infeccioso. Tranquilo? Então, o hospedeiro vai ser quem está ali recebendo aquele ser vivo que está causando a doença, que é o chamado agente infeccioso. Tá bom? Minha Pro, por que a senhora está falando tudo isso? Porque tudo isso tem a ver, todos esses conceitos têm a ver, e eles são importantíssimos para a gente entender as zoonoses, tá? E aí, a gente tem que entender também os hospedeiros, porque não existe só um tipo de hospedeiro, tá? A gente pode trazer aqui três classificações de hospedeiros, que é o hospedeiro definitivo, o hospedeiro intermediário e o hospedeiro de transporte ou paratênico, certo? E aí vamos entender qual a diferença entre eles? Tudo certo, tudo tranquilo até aqui com relação ao que é ser hospedeiro, né? Então, dito isso, aí a gente vai agora entender o que é, qual a diferença entre esses três tipos de hospedeiros. Primeiro é que o hospedeiro definitivo é aquele no qual o parasita atinge a maturidade ou passa a sua fase de reprodução sexuada. Então, quando por exemplo, um protozoário, né, ou uma verminose vai começar o seu processo de reprodução sexuada dentro do nosso corpo, ou então, né, a gente tem alguns seres vivos que têm a maturidade desenvolvida dentro do nosso corpo, pensando aqui nós seres humanos, então nós acabamos nos tornando o quê? Os hospedeiros definitivos, os hospedeiros finais daqueles seres vivos, tá? Desses parasitas que estão nos causando doença. E aí por isso que a gente é chamado então de hospedeiro definitivo, hospedeiro final de alguns seres vivos, né? De alguns parasitas, agentes infecciosos, ok? Deu para entender então? O hospedeiro final tem a ver mais essas três definições aqui, essas três classificações de tipos de hospedeiros com o ciclo da vida do ser vivo que causa a doença, do agente infeccioso. Então, é considerado hospedeiro definitivo quando o agente infeccioso, né, o vírus, a bactéria, o patógeno, seja ele qual for, ele vai atingir a maturidade, né, ou a sua fase de reprodução sexuada dentro do corpo desse organismo, dentro do corpo desse hospedeiro final, desse hospedeiro definitivo. E a gente tem um hospedeiro intermediário. O que é isso? É quando é aquele hospedeiro em que o parasita, né, ele se encontra numa fase de larva ou numa fase assexuada. Então ele está numa fase intermediária ainda, ele não chegou à sua maturidade, certo? O parasita. E ele está dentro do corpo de algum ser vivo, ok? E já o hospedeiro de transporte ou paratênico, né? Ele se trata de um hospedeiro intermediário, certo? Então é um subtipo do hospedeiro intermediário, no qual o parasita não se desenvolve ou se reproduz. Este hospedeiro apenas mantém o parasita vivo, viável, até que ele encontre outro hospedeiro definitivo. Entende? Estão começando a entender aqui a diferença? Então, por exemplo, quando a gente pensa no mosquito da dengue, o mosquito da dengue, né, o Aedes aegypti, ele vai ser um hospedeiro intermediário. Por quê? Porque o fim do ciclo da reprodução, né, e do desenvolvimento da maturidade do vírus causador da dengue não vai ser atingido dentro do corpo do mosquito da dengue, do Aedes aegypti, tá? Por isso que, então, ele é um vetor, ele é um hospedeiro intermediário. Já nós, seres humanos, né, mamíferos, nós vamos receber esse vírus e esse vírus ele vai terminar o seu desenvolvimento e realizar a sua reprodução. E aí por isso que nós somos o hospedeiro final, né, do mosquito do vírus Aedes aegypti. Entende? Deu para entender aqui essas definições? Está ficando claro, está ficando interessante, então tudo certo? Então vamos lá.
Então, como as zoonoses, elas vão ser transmitidas? Como essas doenças infecciosas, elas podem ser transmitidas, né? Elas podem ser transmitidas através, né, de uma transmissão aerógena, que é uma transferência de vírus, por exemplo, pelo ar, certo? Através de vetores que transmitem agentes procedentes de animais infecciosos, tá? Através da proximidade, da nossa proximidade com esses seres vivos, com esses animais que estão, né, feridos ou que estão machucados, através de um contato direto com o animal, né, e também, às vezes, através de ser humano com ser humano, lembra que nós somos animais, né, e através de uma transmissão também, através do consumo de alimentos ou de água que estejam infectados, tá? Então, existem várias possibilidades dessas doenças, dessas infecções, elas serem transmitidas para nós, seres humanos, e nos causarem doenças também, tá? E aí, por isso que a gente precisa compreender um pouquinho quem são elas, o que é que são essas zoonoses, né? E como é que elas, o ciclo de vida, como é que elas se desenvolvem para que a gente possa se proteger, tá certo? E aí, eu trago aqui alguns exemplos de zoonoses. Algumas zoonoses a gente conhece, outras a gente conhece por outros nomes, tá? Então vamos lá. Então, aqui, ó, começando pela dengue. A dengue é uma zoonose, tá? A leishmaniose, né, que às vezes é chamada de calazar, né, é causada por um protozoário, né? E ela é transmitida de normalmente animais domésticos, né? Para nós, seres humanos. Então, ela também é uma zoonose. As verminoses, então, tô com tênia, solitária, né? Nós temos a esquistossomose, são verminoses, ok? Então, são vermes, né? Dentro ali dos grupos dos animais, a gente chama de platelmintos e nematelmintos, que causam doenças em nós, seres humanos, tá bom? A febre amarela, né? E aí, a próxima atenção aqui, que nós temos tido alguns surtos de febre amarela, alguns casos, né? De febre amarela. E a febre amarela, ela é transmitida, então, o vetor também pode ser o Aedes aegypti, também é por mosquitos. E nós tivemos vários casos de febre amarela em macacos. E o que que aconteceu? A população, por não conhecer, por não saber, né, que não são os macacos que transmitem para nós a febre amarela, mas sim o mosquito, estavam matando, né, macacos, tá? E a gente precisa entender que não. Os macacos, eles são mamíferos iguais a nós. E a febre amarela, ela vai ter uma ação, né, sobre nós, né, mamíferos. E aí, o que acontece? Os macacos, nesse caso, que estavam morrendo, que estavam adoecidos por febre amarela, eles vão ser indicadores. Eles estavam ali nos auxiliando nesse processo, se a gente for pensar assim, né? De uma maneira bem egocêntrica e bem do ser humano no centro da vida do universo, se a gente for pensar assim, eles estavam ali nos auxiliando. Por quê? Porque se eles estavam ficando adoecidos, isso quer dizer que a febre amarela, né, ela estava avançando, tá? Mas não eram eles que transmitem. Então fiquem atentos. Não é o macaco que transmite a febre amarela. É o transmissor da febre amarela é um mosquito, certo? Que pode ser o Aedes aegypti, por exemplo. Tranquilo? Toxoplasmose pode ser transmitido tanto por fezes de gatos quanto por carne, né, mal preservada. E também já contaminada, infectada de outro ser vivo, né? Leptospirose, que é transmitida aqui por ratos, né? A raiva, o vírus da raiva, que é transmitido por alguns animais domésticos, por ratos também, por morcegos, né? A febre maculosa, que é uma doença que o transmissor é esse carrapato, né? Então, a gente tem que ter cuidado também com os nossos bichinhos domésticos, né? Com esses animais domésticos que nós temos em nossa casa. Por quê? Por conta dessas zoonoses também, né? Espirotricose, que é causada por um fungo e que muitas vezes causa muitas feridas
né, nos animaizinhos, principalmente gatos. E aí a gente tem que entender que essas doenças, elas têm tratamento, tá? Então, a esporotricose, por exemplo, ela tem tratamento. Então, não é sacrificar o gato, é a gente ir buscar atendimento e cuidado, como nós temos os nossos médicos, existe o médico veterinário. E o médico veterinário precisa ser chamado nesse momento, né, para cuidar tanto do bichinho quanto cuidar de nós, seres humanos ali que estivermos envolvidos, né, com esse bichinho que está adoecido, né? O bicho geográfico, que ele normalmente ele também é uma verminose, mas ele vai atingir a nossa, ele não, nós seres humanos, nós não somos os hospedeiros definitivos dele. E aí, por sermos um hospedeiro intermediário, o que acontece? O bicho geográfico, ele fica meio que, essa verminose fica passeando, entre aspas, aqui, pela nossa pele. Isso gera coceira, isso gera vermelhidão, irritabilidade na pessoa, mas que tem cura e tem tratamento também, tá? Então, o que que a gente viu, né, nesse passeio aqui pelas verminoses, pelas zoonoses, desculpa, a gente observa o quê? Essas várias doenças que estão no nosso dia a dia, que a gente inclusive conhece, que já teve algum vizinho, um parente conhecido, já soube de alguma forma sobre elas, mas às vezes talvez a gente não sabia que o nome dessas doenças, né, são zoonoses, tá bom? E aí a gente vai ver um pouquinho aqui agora sobre os acidentes por animais peçonhentos, tá? Que também tem uma relação com as zoonoses, tá bom? E aí, a gente precisa primeiro entender qual a diferença entre um animal peçonhento e um animal venenoso, tá? O animal peçonhento, essas definições aqui que eu estou trazendo para vocês, elas não são unanimidade, certo? Mas elas nos auxiliam a gente conseguir diferenciar e identificar esses seres vivos, tá bom? E conhecer um pouquinho mais sobre esses acidentes que podem acontecer para que a gente possa se prevenir, certo? Então, os animais peçonhentos são aqueles animais que possuem uma glândula de veneno, certo? E um mecanismo especializado para inocular, para colocar esse veneno no seu predador, na sua presa, né? Porque os animais, eles não simplesmente assim, eles são do mal porque eles têm uma peçonha, né? Porque eles têm essas glândulas de veneno. Não, eles têm essas glândulas de veneno por algum motivo. Talvez. Às vezes o motivo é para defesa, para se defender contra predadores, contra outros seres vivos que possam querer se alimentar deles. Como também podem ser algumas dessas glândulas de veneno podem ser utilizadas para que esses animais consigam capturar, né, as suas próprias presas, consigam caçar, ok? Então, animal peçonhento é aquele animal que possui essas glândulas de veneno e um mecanismo especializado nessa inoculação desse veneno, tá? Já os animais venenosos, eles são aqueles animais que possuem uma glândula de veneno, mas eles não têm um mecanismo especializado para colocar, né, para inocular esse veneno no outro ser vivo, que pode ser uma presa, como pode ser um predador. Tranquilo? E aí, a gente vem pensando então aqui, ó, alguns acidentes por animais peçonhentos, tá? E aí, por isso, agora vocês vão entender, né, o início da nossa aula falando sobre as abelhas, né, e o ferrão, tá? Então, as abelhas, algumas lagartas, lembra que é lagarta, não é largata, tá? É lagarta. Então, algumas lagartas, serpentes, né, as cobras, que a gente normalmente chama, os escorpiões, as aranhas, eles são animais peçonhentos. Por que peçonhentos? Porque eles possuem a peçonha, lembra? Além deles terem uma glândula, né, de veneno ali, eles vão ter uma estrutura no seu corpo que é especializada para inocular esse veneno no corpo de quem está ali ou ameaçando a vida deles, ou então das suas presas, certo? Então, por exemplo, as abelhas, elas têm os seus ferrões. E o ferrão da abelha, ela se torna uma peçonha, né? Ele vai inocular o seu veneno, né, ali para se proteger, né, junto com o ferrão, ok? As lagartas, né,
às vezes o que a gente chama popularmente a lagarta de fogo, né? Então, o que é aquela lagarta de fogo? É porque elas têm cerdas e alguns espinhos no corpo delas que servem exatamente para inocular esses venenos, para quê? Para que elas se protejam, tá? É uma estrutura de defesa desses seres vivos. As serpentes, né, as cobras, elas têm as presas, né, nos seus dentes, elas têm as presas inoculadoras de veneno, né? E só que para elas não é necessariamente uma defesa, mas principalmente uma estrutura de captura das suas presas. Por quê? Porque junto com esse veneno, esses venenos, normalmente eles são neurotóxicos, então eles vão atingir o sistema nervoso das suas presas, né? Dos animais ali. E isso vai auxiliar também no processo de digestão, né? Desses animais, tá? E aí, então, não é só aqui no caso das serpentes, por exemplo, não é só uma questão de defesa, é também uma questão de quê, pró? De alimentação, de necessidade, né? De formas que esses animais conseguiram, né? Para se defender e principalmente para se alimentar, né? Para conseguir se alimentar, tá? Os escorpiões, eles também têm esses ferrões aqui nessa estrutura do seu corpo, né? Que tem as suas glândulas de veneno e esse ferrão que serve exatamente para inocular o veneno, por isso que ele é peçonhento, e que também tem alguns venenos, né? Algumas estruturas neurotóxicas, né? As aranhas, existem aranhas que não têm peçonha, né? Mas as aranhas, existem aranhas que vão ter essas glândulas de veneno, né? Essas presas nas suas quelíceras, e esses ferrões eles também vão auxiliar elas para o processo de digestão, para o processo de alimentação, né? Desses animais, tá bom? Então não é maldade, é uma estrutura que esses animais eles têm para quê? Para sobreviver, tá? Adaptações do seu corpo para sobreviver a esse ambiente, certo? E aí, antes de finalizar aqui a nossa aula, tá? Eu vou compartilhar com vocês um livro muito legal, né? Que pode auxiliar vocês nesse estudo sobre as zoonoses, para que vocês conheçam um pouco mais sobre eles, né? Essa cartilha. E essa cartilha que a Pró vai aqui compartilhar com vocês, né? Ela vai compartilhar com vocês para quê? Para que vocês conheçam um pouco mais sobre as zoonoses e essas doenças transmitidas por vetores. Nesse caso aqui especial dessa cartilha, Pró vai até dar uma ampliada aqui. Essa cartilha ela foi construída pela Prefeitura de São José, né? Secretaria Municipal de Saúde de lá, tá bom? E aí, nela tem uma apresentação e ela vai mostrar os conceitos de zoonoses, algumas verminoses, bicho geográfico, toxoplasmose, leishmaniose, né? Várias dessas zoonoses, e é bem interessante, algumas imagens, né? Como essa imagem aqui mesmo, dos slides da Pró, a Pró utilizou dessa cartilha, né? Retirou dessa cartilha. E ela vai auxiliar vocês a compreender um pouco mais sobre as zoonoses, a estudar um pouco mais, e ela é super tranquila, tá bom? Então você pode pesquisar, ela é gratuita, você consegue baixar ela na internet, cartilha sobre zoonoses e doenças transmitidas por vetores. E aí você vai encontrar ela lá. Tranquilo? Agora, que vocês já conhecem, né? Vou interromper aqui esse compartilhamento dessa cartilha, a gente vai voltar rapidinho para os nossos slides, e aí no nosso slide a gente vai finalizando enfim a nossa aula, né? Então, resumindo a nossa aula, nós vimos sobre as zoonoses, né? Que são essas doenças infecciosas transmitidas entre animais e pessoas. Agora é a sua vez de estudar um pouco mais, de fazer as suas atividades, né? De buscar mais informações, e eu fico por aqui. Peço que vocês se cuidem. Agradeço por vocês terem assistido a minha aula, né? A nossa aula até aqui. E qualquer dúvida, entre em contato comigo pelas redes sociais. Tchauzinho!